Oi, gente, tudo bom com vocês? Estamos começando aqui mais um momento Saberes e Viveres. Meu nome é Felipe Passos, sou professor aqui da Rede Municipal de Feira de Santana e vou começar fazendo minha audiodescrição, certo? Eu sou um homem branco de cabelo preto, meu cabelo está cortado bem curtinho, uso um óculos de armação azul. Hoje eu estou vestindo uma camisa preta e por cima dessa camisa um jaleco branco. O tema da nossa conversa de hoje são os recursos hídricos de Feira de Santana, os recursos hídricos da nossa cidade, certo? Já conversou sobre isso com alguém? Com seu professor de ciência, geografia? Então, bora lá. Vocês já devem ter percebido que aqui no Saberes e Viveres, a gente já trouxe vários temas voltados para o meio ambiente. Inclusive, já falamos da ocupação, poluição e aterramento das lagoas da nossa cidade, né? Só que as lagoas de Feira de Santana não são os únicos recursos hídricos, né, da nossa cidade. Para falar melhor sobre essa situação, quais são esses recursos, eu trouxe um cara que, assim, ó, manja demais do assunto. O nome dele é João Dias. Ele é pedagogo, especialista em meio ambiente, técnico em recursos hídricos e educação ambiental. Ele é membro do Conselho de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável de Feira de Santana. E ele também faz parte da Secretaria de Meio Ambiente aqui da nossa cidade. Então, ó que legal! Ele tem realmente, né, o conteúdo para falar sobre isso. Seja muito bem-vindo, João. Eu que agradeço, Felipe, o convite. É sempre um prazer falar sobre nossos mananciais, sobre os recursos hídricos. As pessoas acampadas no Alto da Boa Vista, o Alto da Boa Vista é a Praça da Matriz, que é o nome original. Quando eles viram a Capela de Santana e Domingos Barbosa de Araújo, que havia feito essa capela em homenagem a Santana, e São Domingos, por causa do nome dele, esses viajantes viram, próximo do CDL, ali, na Conselheiro Franco, nascentes, e descendo aquele casarão onde hoje é o SESC, havia também muitas nascentes e a Lagoa Linda do Tanque da Nação. Então, eles puseram o nome da cidade, que, na minha opinião, não devia ter mudado, Santana dos Olhos d'Água, que depois virou Feira de Santana. Por isso eu fico muito feliz, visto que eu escrevi, vai ser publicado agora no ano que vem, um livro sobre as lagoas de Feira de Santana. Escrevi um livro que foi publicado, eu trouxe até um hoje aqui para a Projanaína, um livro sobre o Rio Jacuípe, depois de percorrer 5.200 quilômetros do rio, e também faço parte do Conselho da Bacia Hidrográfica do Paraguaçu, que corresponde a 10% do estado da Bahia, 86 municípios. Eu tive a oportunidade, devido ao nosso trabalho com recursos hídricos, de ser convidado duas vezes pelo governo de Cuba para ir apresentar nosso trabalho em Cuba, e duas vezes o governo americano, o senhor Barack Obama, mandou aqui em Feira me entrevistar sobre esse trabalho com as lagoas, os rios e as nascentes. Então, nada mais de que nessa ocasião agora ficar muito feliz por mais uma vez ter a oportunidade de levar o nosso trabalho para pessoas que certamente se tornarão formadores de opinião na cidade. Que maravilha, que maravilha. João, muito obrigado mais uma vez por ter topado conversar com a gente. E aí, o senhor já começou a falar sobre sua história, né? Mas eu queria aprofundar um pouquinho mais, né? Como foi essa sua trajetória em relação à bacia hidrográfica da nossa região? Não sei se a gente pode chamar assim, né, de bacia hidrográfica da região, ou são bacias diferentes, né? Mas, enfim, qual é a sua história com os recursos hídricos da nossa cidade? Olha, a ANA, que é a Agência Nacional de Água, em tempos recentes, para fins administrativos, ela dividiu o Brasil em várias bacias hidrográficas. Aqui em Feira de Santana, ficou duas bacias hidrográficas. A bacia hidrográfica do Paraguaçu, que compõe o Paraguaçu e o Jacuípe, e a bacia hidrográfica do Recôncavo Norte, Iambupe, que no caso de Feira de Santana, compõe o Rio Subaé e o Rio Pojuca. Então, a minha história com os recursos hídricos é uma história muito antiga, porque eu sou membro de uma comunidade antiga de pescadores, de mais de 350 anos de história no município de Feira de Santana,
visto que eu nasci no distrito Gameleira, que depois passou a ser Ipuaçu e hoje é João Duval Carneiro, cortado por dois rios, o rio Cavaco à direita e o rio Jacuípe à esquerda. Tanto é que o nome Ipuaçu significa grande bacia, porque nós ficamos, eu nasci em uma bacia, então já tenho uma relação com os recursos hídricos desde a nascença. E eu também tenho uma relação muito grande com os recursos hídricos, porque eu alcancei algo que poucas pessoas no município de Feira alcançou e talvez nunca ouviu falar sobre nossa cultura. Por exemplo, nós fazemos um monte de areia na própria areia do rio, escavamos um túnel, envolvemos em folha o peixe sem com escama, sem tratar, e colocamos uma fogueira em cima da areia e fechamos o túnel. O peixe fica cozido. E, para mim, essa foi a primeira invenção de micro-ondas. Isso a gente fazia há mais de 300 anos, os pescadores de lá já faziam, e eu ainda alcancei. Então, eu tenho parte muito grande com os recursos hídricos e a relação da cultura com os recursos hídricos. Existe uma crença da mãe d'água, que nós, na zona rural, que nascemos perto de rios, acreditamos muito que, para pegar uma mãe d'água, tem até agora na Netflix aí um documentário falando sobre essas questões, que eu achei muito interessante, fiquei muito feliz, que nós, para pegarmos uma mãe d'água, colocamos presente em um cesto, que é um objeto feito de cipó, colocamos na correnteza do rio. Onde o cesto parar e ficar rodando, ali tem uma mãe d'água. Se a gente tirar o cesto imediato, a gente vai quebrar o encanto e vai transformar a mãe d'água em uma mulher. E essa mulher vem viver entre nós. Por isso que, quando a gente, pescador, vê uma mulher bonita, fala: poxa, que sereia, por causa dessa relação que tem a mulher com as águas e com os pescadores. Então, eu tenho uma relação muito grande com os recursos hídricos e sou apaixonado pelo rio Jacuípe, em especial, porque foi nele que, com 4 anos e meio, meu pai me ensinou a nadar. Depois me tornei pescador artesanal, hoje sou pescador esportivo, e esse amor em defender o rio Jacuípe e também os animais e o meio ambiente me fez um ambientalista há mais de 32 anos. Maravilha, maravilha. João Dias, quais são os corpos d'água que compõem a bacia hidrográfica aqui da nossa cidade? Pelo que você já falou, são dois, né? Duas bacias. Isso, olha, agora eu vou fazer 8 anos... na Secretaria de Meio Ambiente, embora eu não seja efetivo, mas devido ao nosso trabalho ter ganhado algum destaque, então eu fui mantido na Secretaria de Meio Ambiente. E já havia sendo realizado um trabalho pela Associação de Pescadores, que a Associação de Pescadores ela já existe há 17 anos, nós já fazíamos um trabalho com os recursos hídricos. Na Secretaria de Meio Ambiente eu pude melhorar porque eu recebi do município alguns recursos, e esses recursos ajudou a aumentar o trabalho. E aí nós desenvolvemos uma estratégia no Departamento de Planejamento e Educação Ambiental para identificarmos os recursos hídricos, os mananciais de Feira de Santana, e elaborarmos estratégia para cuidarmos ou recomendarmos algumas ações. Então, aqui no município, nós identificamos que havia, no decorrer da história, 120 lagoas, matamos 60 lagoas, agora nós só temos 60. Dessas 60, tem algumas muito doentes, como é o caso da Lagoa do Chico Maia, na Mangabeira, a Lagoa do Prato Raso, na Queimadinha, e a Lagoa Juca Campelo, em Santo Antônio dos Prazeres. Matamos algumas lagoas conhecidas, que não devia jamais ter sido morta: a Lagoa do Fumo, do lado do Dom Pedro, a Lagoa da Humberto de Campos, a Lagoa do Lili, na Queimadinha, a Lagoa do Tingole, em Santo Antônio dos Prazeres, a Lagoa do Tanque da Nação, a mais importante para a história de Feira de Santana, porque na Lagoa do Tanque da Nação, a Lagoa do Tanque da Nação ficava dentro da Fazenda Olhos d'Água. A Fazenda Olhos d'Água tinha 3 quilômetros de largura, por 6 de comprimento, e havia 10 lagoas. Nela, a mais destacada era a Fonte da Nação. Tinha esse nome
porque a lagoa, eles acreditavam que dava para abastecer uma nação, por isso o nome Fonte da Nação. E Domingos Barbosa de Araújo e Ana Brandoa, o dono da fazenda, eles morreram e não deixaram filhos. Então, o governo federal tentou se apropriar da lagoa do Tanque da Nação, o governo municipal da época não aceitou e houve uma guerra jurídica de 33 anos e a lagoa do Tanque da Nação ficou para o município. Então, Feira tem a história mais linda do Brasil, ou uma das histórias mais lindas, só que, infelizmente, permitiram depois que matassem a lagoa do Tanque da Nação. O Clube Alibabá está em cima da lagoa do Tanque da Nação. É um sonho que eu tenho que algum dia alguém do Poder Executivo possa indenizar aquele clube e atrás do clube tem uma praça e reabrir uma lagoa, mesmo pequena, de forma simbólica, para lembrar a história de Feira e a história também de Barão de Cotegipe, porque ele foi um dos advogados envolvidos para o município e que ganhou a batalha. E isso foi esquecido. A história dos recursos hídricos com Feira é fabulosa, porque aqui é o lugar que você podia encontrar o leiteiro que vendia leite no lombo do cavalo, de porta em porta, e já tinha nesse leite água das lagoas, e também tinha o agueiro. Aqui não tinha água encanada, e o agueiro vendia água de porta em porta. Veja como nossa história é fascinante quando fala dos mananciais. Então, além das 60 lagoas, nós identificamos na zona rural e urbana 70 nascentes, mas todo dia aparecem nascentes porque tem nascente escondida dentro das casas. E aí as pessoas resolvem me falar e eu vou lá para ver as nascentes. E existe uma complexidade com nascentes, porque nascente é de domínio público e às vezes está em área privada. E a justiça na lei não determinou o valor venal. E quando determina, se não houver interesse político de indenizar, a nascente fica comprometida, como já aconteceu com muitas em Feira de Santana. E temos também em Feira 20 riachos. O riacho mais importante de Feira de Santana, se é que podemos dizer isso, é o riacho Cipriano Barbosa. O Cipriano Barbosa nasce na Maria Quitéria, no limite da Queimadinha com o São João, e aí corta toda a Queimadinha, corta a Lagoa do Prato Raso, passa dentro da Galileia, da Baraona, da Barroquinha, da Rua Nova, chega no Feira 4, recebe o riacho do Jardim Cruzeiro e vai direto para o Rio Jacuípe. Então, o riacho Cipriano Barbosa, que alguns hoje chamam de canal, já foi um manancial espetacular, que eu via peixe, quando tinha trovoada, subindo do Rio Jacuípe para a Lagoa do Prato Raso. Isso foi destruído. Então, nós temos 20 riachos. Para citar alguns, tem o Riacho da Espuma, que é o do Feira 10, o Riacho do Fato. O Riacho do Fato passa aqui onde nós estamos. Aqui no Maestro Miro? O Riacho do Fato é o da Chácara São Cosme, que passa aqui do lado do Maestro Miro. Chama-se Riacho do Fato, porque eu alcancei limpíssimo, e as mulheres da Chácara São Cosme, pobre, não tinha água e vinha lavar o fato para comer e para vender aqui no riacho. Depois cobriram o riacho, porque a gente tem a mania de destruir os riachos, cobrir e chamar de canal, porque está podre. Então, aqui é o Riacho do Fato. E eu também não podia deixar de mencionar que aqui, onde está o Maestro Miro, o Coral Santo Antônio e uma parte do bairro Mochila, tinha uma lagoa belíssima, que a gente chamava Lagoa da Chácara São Cosme. Ou seja, tinha um campo de futebol do lado, a gente jogava futebol e vinha tomar água ou tomar banho e também beber água, porque a gente bebia do Riacho do Fato e da Lagoa da Chácara São Cosme, que também foi destruído. E a própria população, ela ignora isso. É uma parte triste. Então, vamos lá, 60 lagoas, 70 nascentes, 20 riachos, e nós temos 10 rios no município, tem 10 rios. Por que eu estou falando isso? Porque nós, do Departamento de Educação Ambiental, entendemos que para você desenvolver pertencimento, Felipe é professor, e tem alguns professores vendo, tem alteridade, que é aquele proceder que eu não estou aqui nem vim para ficar, e tem pertencimento, eu amo esse lugar, eu quero proteger esse lugar, e é isso que nós queremos.
Então, para ter pertencimento, é preciso conhecer os rios. Então, nós temos aqui Rio Jacuípe, 1, Rio Pojuca, 2, Rio Subaé, 3, Rio Cavaco, 4, Rio do Peixe, 5, Rio Humildes, Passadinha de Humildes, 6, Rio Subaé, que foi o Rio São José, que foi morto, que abastece a Lagoa de São José, 7, Rio Salgado, 8, Rio Aguilhadas, 9 e Rio Calandro, 10. Então, nós temos 10 rios no município de Feira de Santana. Nós ganhamos de presente uma cidade fabulosa, um município espetacular, porque, segundo a UFES, nós ficamos entre o Tabuleiro Costeiro e o Pé de Plano Sertanejo. Nós estamos em um platô que acumula água. Por isso, tantas nascentes, por isso, tantas lagoas, tantos rios, mas a obrigação que nós dizemos assim, o direito de ter e o dever de cuidar. E nós estamos falhando, nós como um todo, na parte do dever que temos de cuidar dessas preciosidades que fomos agraciados por Deus. Com certeza. E é triste saber dessa história, por exemplo, do Tanque da Nação, né? Da Lagoa da Fonte da Nação, porque se foi uma batalha jurídica, se a gente conseguiu conquistar isso, né? Como que deixa se perder dessa forma, né? Triste. E ainda falando dessa questão da perda das lagoas, né? A Lagoa Grande ela já foi a fonte de água canalizada da nossa cidade, né? E hoje, infelizmente, é um corpo d'água que, apesar de ter sido revitalizado, continua poluído. Hoje, de onde é que vem a água que é fornecida, canalizada, né? Que chega nas nossas torneiras? Olha, para contextualizar, o governo brasileiro contratou em 1912 uma empresa da Inglaterra para construir no Rio Paraguaçu, nas imediações de Cachoeira, a barragem de Bananeiras. O nome da barragem é Bananeiras porque tinha um povoado chamado Bananeiras. Aí, em 1936, o governo brasileiro contratou de novo uma empresa da Inglaterra para aumentar a barragem de Bananeiras e foi feita uma reforma. Com essa reforma, a água da barragem de Bananeiras chegava até o distrito que eu nasci, até Ipuaçu, mas não era canalizada e Feira também não tinha água encanada. Então, o que foi que aconteceu? O presidente da República, Getúlio Vargas, prometeu que ia colocar água encanada em Feira da Lagoa Grande. Mas, infelizmente, Getúlio Vargas morreu. E aí, no ano de 1957, o prefeito da cidade era João Marinho Falcão. Ele entrou em contato com o presidente da República, Juscelino Kubitschek. E aí, o governo federal veio à Feira e inaugurou, em 1957, a primeira rede de água encanada de Feira. Saía da Lagoa Grande até onde é hoje o ginásio Padre Ovídio. Essa rede, até hoje, pertence à Prefeitura de Feira. Então, é mais uma questão muito importante. A primeira água encanada de Feira foi das lagoas, no caso específico, Lagoa Grande. E nas imediações aqui de nossa região, a água não era encanada, mas ela chegava até as nossas casas da Lagoa do Tanque da Nação, vendida em lombos de cavalo. Então, hoje, de onde é que vem a água? A água hoje vem da construção da barragem de Pedra do Cavalo. O governo João Duval Carneiro, na década de 80, construiu a barragem de Pedra do Cavalo, que foi inaugurada em 1985. Essa barragem formou um lago de 186 km², que banha 12 municípios, tem 85 ilhas, tem 4 bilhões e 60 milhões de metros cúbicos e é uma vez e meia maior do que a Baía de Guanabara. Então, hoje, nós temos segurança hídrica para os próximos 50 anos com a água vinda do rio Paraguaçu e Jacuípe, com uma ressalva. O povo de Salvador precisa conhecer de onde vem a água e contribuir para cuidar. Eu, como ambientalista, recentemente tive alguns problemas de relação com a Embasa, até discutir com o vice-presidente da Embasa,
depois ele fez as pazes, porque ele compreendeu, porque assim, o governo do estado agora vai investir 460 milhões para duplicar a oferta de água nas duas metrópoles. Mas eu, como ambientalista, não poderia me calar em dizer o seguinte: a obra é ótima, a obra é necessária. Eu não tenho nenhuma crítica quanto à obra, mas, na minha opinião, pelo menos devia existir 50 milhões para recuperar o Rio Jacuípe e Paraguaçu, porque senão eles não vão continuar fornecendo água. O Rio Jacuípe está destruído, acabado e abandonado. Então, nós temos que ter na mente que, se criarmos vaca para produzirmos leite, se não dermos ração e cuidados, a vaca não vai dar leite. Então, se continuarmos abandonando o Paraguaçu e o Jacuípe, pensando apenas em tirar água, não nessa geração, mas na próxima geração, basta dizer que, segundo a ONU, em 2050, teremos 10 bilhões de pessoas no planeta. E como falamos na estante, ou há pouco, sobre pegada hídrica, então a gente precisa se preocupar também de onde vem a água e como cuidar para ela não faltar. Beleza. É, beleza não, né? Infelizmente, é um quadro terrível que a gente vive aí a nível mundial, né? Os corpos d'água estão sendo super explorados e aqui na nossa região não é diferente, né? É, João Dias, além das lagoas, quais são as ameaças, né, que chegam também aos nossos outros corpos hídricos, né, aos nossos lençóis freáticos, aos rios? Quais são as ameaças a esses corpos d'água? Olha, existem muitas ameaças. Por exemplo, a questão dos agrotóxicos aplicados nas fazendas. A legislação diz que agrotóxico não pode ser aplicado perto de corpos hídricos e nem em dias de chuva e nem em dias de vento. Infelizmente, muitos fazendeiros não respeitam e a ADAB, que é o órgão fiscalizador, não tem pessoa suficiente para fiscalizar. Isso tem acontecido e, recentemente, houve uma morte muito grande de tucunarés no Rio Jacuípe. E, segundo os pescadores, esses tucunarés foram mortos por contaminação por algum tipo de agrotóxico. E nós só encontramos em São Paulo um lugar que fazia análise para ver se o peixe foi morto por agrotóxico. E imagine, o município teria que pagar R$ 2.500 para analisar cada tucunaré, e eram mais de 100. Nossa. Então, isso não foi feito, mas nós ficamos muito preocupados com a venda e a aplicação desses agrotóxicos na fazenda, porque nossos mananciais correm risco. Isso é um problema. Existe outro problema que nós vivemos aqui com as mudanças climáticas, com o aquecimento global. Algumas propriedades, elas não têm água. E aí cavam poços artesianos ou jorrantes sem orientação técnica, sem fazer pesquisa e, às vezes, termina contaminando os nossos lençóis. E aí o problema que é de um passa para várias pessoas. O outro problema da cidade é a questão de saneamento básico. Muitos bairros aqui em Feira, no passado, cavaram cisternas e depois houve a expansão urbana com construção de fossas sem orientação técnica. E essas fossas terminou batizando a água de muitas cisternas e as pessoas continuam bebendo. Esse também é um outro problema. Agora, quando diz respeito a lagoas e nascentes e os riachos, os maiores problemas estão relacionados com a expansão urbana desplanejada. Ou seja, as pessoas querem vender os seus imóveis, no caso os terrenos, sem nenhuma preocupação com o cuidado e preservação do corpo hídrico. E eles esquecem que todos estamos no mesmo barco. Nem a pessoa que está comprando, nem a pessoa que está vendendo pode viver sem água. Então, a responsabilidade de proteger não é só do município, é a responsabilidade compartilhada de todos. Como Feira de Santana é uma das cidades que hoje mais cresce no Brasil,
Então, nós temos que ficar alerta a essa questão, e nós da Secretaria de Meio Ambiente e da Secretaria de Desenvolvimento Urbano temos tido muito trabalho e muita preocupação com essa questão. Basta dizer que tem um condomínio que foi feito recente com 3.700 casas para 4 pessoas. Isso equivale a uma cidade. E Feira cresce sem parar em algumas vertentes que tem nascentes, que tem riachos, que tem lagoas. Porque as pessoas que não conhecem pensam que uma lagoa é algo grande. Eu vou deixar claro. Pode ser bem pequena uma lagoa, porque a ciência diz que lagoa é uma pequena elevação no solo. Depressão no solo. Então, ela não tem tamanho. Uma lagoa pode ser pequena, mas ela tem muita importância para os ecossistemas e para o conforto térmico da cidade. E essas lagoas pequenas, elas estão sendo todas destruídas, porque alguém acha que porque é pequena, pode aterrar. Principalmente por causa do valor venal do terreno, que hoje é muito importante para quem vende. É triste essa ocupação, né, desordenada, e às vezes as pessoas simplesmente fecham os olhos para o recurso natural, né? Quando, na verdade, a gente pode fazer uma retrospectiva recente. Eu lembro de, na minha infância, eu tenho 30 anos, eu lembro da minha infância chover muito mais do que o que chove hoje em Feira de Santana. Então, assim, é uma retrospectiva recente. Imagina isso daqui a mais décadas, né? Conforme as décadas passam, a gente vai tendo uma cidade cada vez mais seca, né? E isso é não só Feira de Santana, é no mundo todo. Então é muito triste falar dessas ameaças aos corpos d'água. Uma pincelada rapidinho, João Dias, sobre as atitudes da sociedade civil, em especial os nossos alunos aqui do nono ano. O que, é que a gente pode fazer na prática, de fato, para valorizar, recuperar, quem sabe, os nossos corpos d'água aqui de Feira de Santana? Olha, como educador, e você também, a gente não pode esquecer o papel da educação. Primeiro é se apropriar do conhecimento, entendendo o valor que os mananciais têm, não apenas para o individual, pensar no coletivo. Então, quando construirmos uma casa, a gente tem que ficar atento à APP, a Área de Preservação Permanente. Nós não podemos ocupar as áreas de preservação permanente estabelecida por lei federal. Lógico que a gente tem problemas. A gente tem um déficit habitacional no país de 5 milhões de residências. Esses 5 milhões, às vezes a pessoa pode usar, desculpa, eu não tenho casa e vou morar perto de um rio, perto de uma lagoa, perto de um riacho. E isso aí você vai ter um problema social que já tinha e um problema ambiental invadindo as áreas protegidas. Isso deve ser evitado. E eu vejo, infelizmente, até uma imprensa, às vezes mal preparada, que algumas pessoas da imprensa dizem assim, o riacho invadiu a casa, a Lagoa da Pindoba invadiu as casas, o rio invadiu as casas. Nenhum manancial invade se for respeitada a APP, a Área de Preservação Permanente. Eu agora passei por um processo, fui convidado pela Escola Politécnica da UFRA por conhecer um pouco a hidrologia do município para participar do plano municipal que procurou drenar a água, mas nós tínhamos que botar essa água em algum lugar. Aí, quando você chega em um lugar que tinha uma lagoa, a lagoa foi morta, você fica sem lugar de botar água. Veja que problema. Aí a gente optou por drenar a água do município, do centro da cidade, que há muitas reclamações, para os riachos. Só que quando você chega na beira do riacho da Mangabeira, na beira do riacho do Feira 10 e da Rua Nova, você tem famílias na APP. Eu botei água para lá, eu participei disso. Mas eu deixei claro que é uma bomba relógio, se houver uma chuva, como houve em Itaberaba, de 300 milímetros, você acabou de falar que não tem chovido tanto, mas daqui para frente, com as mudanças climáticas, a inconstância... Está tudo descompensado, né?
Isso, muitas alterações. Então, pode haver chuva aqui de 200 milímetros ou de 300. E essas populações correm risco. Veja que uma forma de proteger, respondendo também sua pergunta, é a gente evitar ocupar as áreas que, por lei, são protegidas. Uma outra forma de ajudar a proteger os mananciais é se nós tivermos terreno que tenha nascentes, procurar a prefeitura para negociar uma venda, para não vender a pessoas que vai destruir a nascente, porque sua vida também está envolvida. Além disso, foi criada uma lei federal que, graças a Deus, agora em 2022, vai entrar em vigor, que é o PSA, Pagamento por Serviço Ambiental. Ou seja, você tem uma nascente, você vai receber para manter a nascente viva. Tá certo? Então, eu dei aqui algumas dicas que o tempo já foi e em outra ocasião a gente pode falar mais. Eu gostaria de convidar também a vocês, estudantes, a vocês, professores, nossos colegas, para visitar a Secretaria de Meio Ambiente, em especial o Departamento de Educação, que a gente tem o maior prazer em recebê-los. Valeu! João, mais uma vez, João Dias, muito obrigado por bater esse papo com a gente. A questão ambiental ela é fundamental, né? A gente precisa conversar sobre isso, a gente precisa aprender mais sobre isso, para que a gente possa simplesmente ter um futuro, galera. Né? Tá nas nossas mãos, o planeta sofre uma crise climática intensa, né? É muito influenciada pelas nossas escolhas, pelo nosso consumo, pela maneira do ser humano se comportar aqui na Terra. Então, tá nas nossas mãos. Claro que tem uma grande importância a contribuição dos políticos e das grandes corporações, mas cada indivíduo, fazendo sua parte, a gente pode ajudar a melhorar o quadro, né? Então, nossas escolhas de consumo, nossas escolhas políticas, elas importam, tá, galera? Então, faz sua parte. João Dias, muito obrigado por topar bater esse papo com a gente. A gente se vê na semana que vem, gente. Tchau, tchau! Muito obrigado, Felipe. Parabéns também pelo tema. A Feira de Santana precisa mesmo discutir recursos hídricos, porque a gente tem necessidade. Nós fomos abençoados até com o nome Santana dos Olhos d'Água e a gente precisa continuar cuidando desse município que eu tanto amo, de nossos rios. Um abraço. Valeu.